Quero ver alguém cantar essa porra aí. Não, não, cantar a música é boa. Pior que não dá nem pra... Tá tirando e colocando? Ué? Tá tirando e colocando? Que porra é essa, Marcinho? Porra, Marcinho. Ué, Rodrigo. Explica essa situação aí, cara. Porra, mano. Vou tomar outro 10. Não, tá tirando e colocando. Essa tropa tá colocando? Não, mas não tá legal, não. Tá, vamos mandar outro aqui, então. Manda um ganho aí, um ganho. Não, português. É, tá mandando um ganho, ó. O M.N. Pô, mas tá parecendo mais brasileiro. Faz o som do baixo alguém aí, cara. Você é da batera. Jefferson.